Tem esse projeto das pias aqui, né, para o pessoal lavar as mãos em prevenção ao coronavírus. Como foi que surgiu essa ideia e como é que o pessoal aqui da ilha está se virando para evitar o vírus? Essa ideia, amigo, surgiu de uma ideia de um amigo nosso aqui da comunidade. Foi lá em casa e conversou conosco e a gente se uniu, né, com a comunidade de Cotijuba, os comerciantes, e começamos a colocar em prática. E hoje em dia você pode ver aí que os moradores que chegam na ilha, né, que vão fazer os seus afazeres, quando chega, eles chegam, lavam as mãos e pode entrar na ilha, né? Tanto que entra como que sai também. Como tem sido a higienização nos barcos? Porque a gente sabe que tá faltando álcool, tá faltando álcool em gel, tá faltando máscara. Como tem sido para fazer nos barcos? A nossa higienização, ela tá sendo feita com álcool 70, né? E a gente higieniza as partes que a pessoa mais pega, né? A pessoa pega. Então, os bancos também, né? Aonde tem que ser feito a higienização. Tá? E os passageiros também, quando vem, antes dele dar passagem, a gente tá com álcool também, espirra nas mãos e ele entra no barco. É assim que tá sendo feito. E o pessoal tem comprado bem a ideia de se prevenir contra o vírus? Tem uns que estão, tem uns que ignoram um pouco. Mas a gente tá fazendo a nossa parte, né? Fazendo a conscientização de todos, para que esse vírus não chegue até a nossa ilha. Muito fraco, né? O movimento caiu, o barco, passageiro, turista. Caiu mais movimento, barco fechado, mototáxi, rua fraca, tá? Pode ver o movimento. Até na feira tá cruel, viu? A situação tá... É a situação. Como está sendo para encontrar não só as máscaras, mas também álcool e outros produtos de limpeza para combater o vírus? Na verdade, álcool quase já não se acha, né? Quando acha, é preço exorbitante. E aí tem essa dificuldade, a questão financeira, né, da população em si, que é carente, na sua grande maioria, né? A gente tem essa dificuldade de conseguir nos dias de hoje. Como que está, por exemplo, o estoque de itens essenciais nessa época, que são o álcool gel, máscaras, essas coisas? Como está sendo para comprar esses produtos aqui? Está difícil. Eu estou na banca de espera de 4 empresas. E empresas grandes, né, que tem entrada com nossos com CNPJ, tudo, mas está difícil, não tem, está complicado. Seu Jonas, como é que está sendo para sobreviver esses tempos aí, porque a ilha está completamente parada, né? Tá, pai. Simplesmente está parada porque o que nós traz de bom aqui em Cotijuba é o turismo, é o passeio, sabe? Então, não tendo passeio, não tendo movimentação, o bar fica assim, ó, nessas condições, fechado. Eu vou lá na praia do Farol, em Cotijuba, Morumbira e Bahia do Sol. Vou na prainha ver as lindas meninas, Catarina, Jaqueline e Karina, que são meus amores. Não vai quem quer, vou ver as lindas mulheres, Praia da Frecheira. Veja que tanta beleza, Praia da Saudade. Toma uma cachaça aqui, e uma lá no Bacuri, e outra lá em Coraci.